Ok, vocês pediram depois do vídeo de ontem, né? Então eu vou dizer o que precisa ter, né? O que eu adoraria, né? Na verdade, ver em um possível Assassin's Creed Remake. Será que você concorda comigo nessa ou não? Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo jóia, graças a Deus, e no vídeo de hoje nós voltamos com Assassin's Creed Remake, este que pode sim ser só aí um surto coletivo dos fãs, como existe uma mínima chance de, do nada, no dia 10 de setembro a Ubi meteu o anúncio oficial, né? É o que a gente quer, com certeza, mas vale sempre relembrar que até o momento que esse vídeo tá sendo gravado, tudo não passa de burburinho, nem rumor, na verdade, não é, tá? No vídeo de ontem eu coloquei alguns pontos que eu não gostaria que fossem, né, colocados nesse possível remake. Vocês comentaram e nesse vídeo eu vou fazer o contrário. Quais pontos eu gostaria que fossem colocados no game, pontos que eu ainda não abordei em nenhum vídeo, tá? Já fizemos um vídeo até parecido aqui, mas aqui eu pretendo ser mais direto e objetivo para não estender muito e, como eu falei, né, comentar coisas que eu não havia dito antes. Se ainda não deixou o like, manda bala nele aí que ajuda muito o Liu pra danar, tá? Caso já conheça a qualidade do canal, por que esperar, né? Mete o like aí, ele é muito importante, na moral, me ajuda. Se não for inscrito, fica o convite para se inscrever, ativar o sininho, aquela coisa toda, né? E participar do Telegram e Discord do canal, porque nem sempre o YouTube te avisa, né, sobre as coisas que rolam aqui, mas nesses canais eu pessoalmente vou lá, aviso e você não perde nada. Bom, galera, a começar aí pelo dia moderno, tá? Eu gostaria que o dia moderno do game fosse menos parado que o original. Eu entendo todo o lance ali do Desmond estar sendo tratado, testado, né, grosso modo dizendo, isolado de tudo, mas seria animal ver alguma coisa a mais que isso, tá? A gente podia, eles poderiam, né, reformular o lugar, colocando aí mais algumas coisas interessantes para se explorar, para estender, né, a lore, sei lá, meu, até mesmo textos novos entre os personagens, deixando todo o dia moderno mais rico, mais interessante. Eu acho que todos aqui concordamos que o dia moderno do primeiro jogo é um porre, certo? Importante entender o que rola ali? Sim, claro, mas é um porre. Uma maneira de deixar esse dia moderno ainda mais interessante, na minha opinião, seria a gente conhecer o Desmond antes de ser capturado, digamos assim, né, pro projeto. Ver tudo isso acontecendo em game, nem que fosse em flashbacks jogáveis, tá ligado? Eu gostaria de ter isso. Bom, isso pode até gerar uma certa polêmica, mas sim, acreditem, cabe nesse remake novos trajes pro personagem. Detalhe, eu gostaria que todos eles fossem possíveis de se conquistar jogando, né? Seja em game ou com moedas do próprio jogo que a gente talvez ganhasse fazendo missões secundárias, sei lá. Obviamente que nada com LEDs, nada futurístico, nada disso, tá? Ou armaduras que não cabem no período, não é isso que tô falando. Quando eu falo em novos trajes, quando eu penso, né, em trajes diferentes para Assassin's Creed 1, seria algo deste nível aqui, ó. Tá bem? Entendem o que eu quero dizer? Coisas mais parecidas com os concepts do jogo, ou mesmo como os assassinos reais da época se vestiam, sei lá, entendeu? Algo que cabesse. Eles poderiam usar duas abordagens, né? Ter esses trajes como cosméticos só, tal e boa, ou ser trajes que obrigatórios em determinado momento, né? Em determinado, em determinada parte da campanha do jogo, tal, te obrigando a disfarçar de várias formas diferentes para chegar no objetivo final. Algo tipo Hitman, tá ligado? E não. Eu não tô louco, tá, em fazer essa comparação. Se você ainda não viu o nosso vídeo antigo do canal, onde eu comento, né, tudo sobre os assassinos reais e tal, você não vai saber
que no mundo de verdade, quando eles eram destinados a cumprir um objetivo, um assassinato lá e tal, eles se disfarçavam e muitas vezes ficavam dias com aquele disfarce para conseguir chegar até o objetivo e matar quem tivesse que matar. Existiam até casos em que eles se disfarçavam de mendigos e ficavam literalmente mendigando por dias até conseguir a atenção e confiança do alvo. Outros, né, se disfarçavam como serviçais, né, da pessoa importante, serviam aquela casa por dias, ganhavam a confiança. Velho, os caras eram sinistros. Você estava ali andando na rua e não tinha como saber se o vendedor de tecido, se o dono do estábulo ou até mesmo se o mendigo da rua era mesmo o que pareciam ser. Pensa só como era a mente das pessoas influentes da época que foram alvo desses caras. Deus o livre! Então sim, eu acho que caberia muito bem a troca de trajes no jogo, desde que fossem focados no período, na realidade e contexto histórico do lugar. O que você acha? Só uma coisa, pessoal, é bem impossível que você tenha pulado a introdução do vídeo e não tenha deixado seu like, então eu tô aqui pra te lembrar porque me ajuda muito, tá bom? Brigadão. Um ponto que eu acredito que caberia muito bem nesse remake são as finalizações extremamente cinematográficas como nós tínhamos no Assassin's Creed 3. Quem lembra? Connor tinha umas 4 ou 5 animações diferentes para cada tipo de arma do jogo e até hoje eu não sei dizer para vocês qual era a minha favorita, porque todas são deslumbrantes. Isso faz muita falta na franquia. Tentaram colocar isso em Valhalla, mas ficou muito ruim. Sequer parece, né, o que a gente queria de verdade. Valeu a intenção, mas não colou, Ubisoft. Ficou ruim. Eu gostaria que o nosso Altair conseguisse finalizar os inimigos de forma bem sanguinolenta, né? Já que o jogo tem por si só um tom mais pesado, mais cruel. E o Altair sendo o assassino frio que era, casamento perfeito. Quem não curte furtividade vai certamente não curtir essa minha sugestão também, mas vamos lá. Estamos falando de assassinos aqui, certo? De assassins, né? De Assassin's Creed. O jogo que iniciou o bagulho todo e tal. Caras, nada mais justo o jogo nos obrigar a furtividade em uma ou outra missão. Ou tô errado? Repito, não é o jogo todo, até porque eu quero finalizações cinematográficas de combate e peu-peu, porrada-porrada. Mas em algumas missões de assassinato, eu acho que caberia muito bem você fazer elas completamente furtivo. E se isso não rolar, já era, começa de novo, tá? Diversos jogos têm isso, e por que Assassin's Creed não poderia? Agora eu vou exagerar total aqui, tá? Mas eu queria algo hardcore a nível de Alien Isolation, do qual eu ainda não joguei, mas eu vi alguns vídeos recentes onde até mesmo o microfone do controle afeta na percepção do inimigo. Cara, isso é de outro nível, isso é de outro mundo. Pensa na tensão total ao cumprir um contrato de assassinato nesse nível, onde a gente tivesse que traçar uma rota e nessa rota vários inimigos que a gente tivesse que eliminar total mocó, né? Tão silenciosamente a ponto de ser detectado por conta do controle, mano. Eu sei, muitos de vocês estão me criticando agora, mas é a opinião. Eu gostaria. Eu acho um pecado um jogo que fala tanto do agir na escuridão nunca ter feito algo desse nível de mocosice, tá ligado? É bem estranho, pra falar a verdade. Existem muitas sugestões, tá, pessoal? Muitas mesmo. Mas, por fim, eu gostaria que o jogo tivesse um foco maior no Almolin. Esse é um personagem que a gente conhece tão pouco e que eu adoraria ver como foi a mocidade desse maluco, cara. Como que ele serviu a Irmandade até se tornar, né, o mentor daquele lugar, o velho da montanha, tá ligado? Eu sei que isso nunca vai acontecer, mas uma DLC com esse cara sendo jogável no seu auge seria do caramba pra mim. Galera, eu não vou citar coisas como o Altair nadar, histórias do livro, ou, né, participação do Dark,
lugar e tal. Porque eu já falei sobre essas coisas muitas vezes aqui no canal em outros vídeos. Então, pra não ficar numa maçante, não. Nesse vídeo eu realmente quis colocar coisas que eu acho que eu nunca comentei aqui com vocês que eu adoraria ver no remake desse game. Eu tô ciente de que provavelmente nada disso que eu falei vai entrar caso o jogo realmente exista. Mas é gostoso comentar, dar ideias e tal, né? Obrigado por ficar até agora aqui nesse vídeo ouvindo tudo isso, tá? Obviamente que eu quero ouvir as suas opiniões sobre os pontos que eu falei e mais ainda, saber quais sugestões diferentonas vocês teriam para dar à Ubisoft se tivessem a oportunidade. Você vai comentar no vídeo? Vai, né? E só para eu ter certeza que você viu o vídeo até aqui, junto do seu comentário, coloca lá a hashtag AltairNadadeiro. Combinado? Beleza, pessoal, vou ficando por aqui. Obrigado por tudo, um beijão, até a próxima, se Deus quiser. Valeu!